teu nome, pera. Teu nome é? José, cara. José? É, em espanhol é José Morales. José Morales. É. Ah, legal, cara. Porque é inusitado a gente perceber alguém cantando dentro de uma instituição bancária, né? Que... É a verdade, cara. Valeu, irmão. Valeu. A verdade, eu olho este lugar como a rua, cara. Uh-huh. Este é um lugar muito democrático. E por mais que eu obrigue as pessoas a escutar música, exato, eu obrigo as pessoas a escutar boa música. Exato. Ou diferente que passa na rua que me obrigam a escutar música que eu não gosto. É verdade. Que sabe que não é que eu odeio, eu amo a música, mas sabe que fala de outra coisa. E aí você canta aqui sempre, de vez em quando? Cara, eu canto aqui todas as noites. Todas as noites? À noite, de segunda a sexta. Toco nos bancos no sábado de manhã, mas também toco na rua grande. Sim. Toco em Reviver. Legal. Toco na praia também. É, mas eu gosto muito aqui este ambiente. Porque não gosto de bares, assim, é muito cachaceiro. Exato. É outra é style de música, sabe? Aqui chega a família. Exato. Chegam crianças, idosos, sabe? E a tua referência mais é essa música, a música internacional, música popular brasileira, como é que também, é? Também, cara, mas que passa? Eu como músico tenho uma ideia, olha. Há dois tipos de música. A música que todos conhecem e todos cantam, uh-huh, certo? Tipo, não sei, Ivete Sangalo, não sei, outra certo coisa, não? E aí outro tipo de música que é o que eu faço, o tipo de música que todos sabem e ninguém canta. Entendi. Entende? Tipo, olha, tipo esta. Somewhere over the rainbow. Exatamente. Way up high. Todo mundo sabe. Verdade. É Yesterday. Poxa, cara. É. Aí você é natural de? Eu nasci na Venezuela. Na Venezuela. Mas levo já um tempo viajando, passei pela uh-huh Colômbia, aprendi mais um som de lá. Passei uh-huh pelo Equador, aprendi um som de lá. E agora aqui no Brasil eu estou aprendendo, além do som, a uh-huh língua, cara. Legal. Valeu. A língua aqui, sabe? Uh-huh. É outro processo aí criativo. É. Mas aí vou, com muita prática. Muito bem. E é isso aí. Só mandar um alô aí, porque isso aqui é para Caxias. A gente tá indo lá para Caxias, no Maranhão, mas a gente vai pôr nas redes sociais e vai compartilhar o teu trabalho aí, viu? Que legal, cara. E vocês são de uma instituição, né? É da TV Guanaré. Guanaré. Exatamente. Então, parabéns aí, TV Guanaré, e muito, muitas saudações aí para Caxias. Valeu. Lá bonita. Vamos fechar aí com a música, né? Claro, rapaz. Vamos com essa. Obrigado.